Acho que está lindo, está único, que era o que eu queria. Ninguém tem igual e acho que isso era uma prioridade para mim. E agora é desfrutar. Desfrutar, desfrutar, né? Aqui do bicho. Agora é namorar o bichinho. Sim. Bom, pessoal, bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal. Aqui é o Rodrigo Machado, do RN. Temos mais uns poucos conteúdos agora para vocês. O que é que a gente tem aqui hoje? Temos uma BMW i8 do jogador do Sporting Braga, André Horta. A gente teve uns dilemas nas cores, mas conseguimos chegar a um acordo, por isso fiquem atentos. Myself, so either way, I stay winning 5 minutes. I research, I rehearse, I make time, I make claim what is mine. I be watching all emotions, hocus pocus if I'm lying. Striking force, full attack, by Munich on attack. Like, hey, she don't even know what I've been doing. She just wants to know what I've been looking. Acho que tá lindo, tá único, que era o que eu queria. Ninguém tem igual. E acho que isso era uma prioridade para mim. E agora é desfrutar. Desfrutar, né? Aqui do bicho. Agora é namorar o bichinho. Sim, aqui, sim, que sim, diga. Sim, desfrutar. Por isso é que é preciso, mano. Isso é que é brigadão. Pay the price when you be queuing. Just clean my whip clean, bucket seats tucking up the ass in. Ass she in. Be begging, make some time just to fit in. She's got loose either way without assisting. Now you see that I just murder any flow. I'm a killer and a dog. Eat the steak, then I floss. I be clean, staying dirty, making sense when I'm 30. Couple years, senior years, doing years, then we 40 out.